Oi, gente, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou Elaine Cardoso. E no vídeo de hoje eu venho com mais um vídeo aqui de desafio. Eu fui desafiada por uma grande amiga. Para mim é uma honra de ter a participação dela aqui no nosso canal. E ela me desafiou a fazer uma adaptação em um dos trabalhos dela, tá? Vou deixar o joguinho aqui que eu fiz, né, da nossa amiga. Vou fazer um pouquinho de suspense para estar falando sobre ela, mas ela também fez uma participação aqui com a gente. Vou deixar aqui para vocês agora o vídeo dela e daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês a modificação que eu fiz em uma peça de uma amiga queridona que me desafiou para estar indo lá no cantinho dela escolhendo uma peça dela para estar fazendo para vocês. Então, fiquem aí com o vídeo da nossa amiga e vejam logo, logo em seguida o resultado da adaptação que eu fiz do papo, do passo a passo da nossa amiga, tá bom? Oi, pessoal! Eu sou a Wilma, lá do canal Amigas Crocheteiras, e hoje eu vim dar uma passadinha aqui no canal da Elaine Cardoso para desafiar ela. Isso mesmo! Eu vou desafiar a minha amiga Elaine a estar pegando um trabalho meu, qualquer trabalho meu que ela encontrar lá no meu cantinho, estar reproduzindo ele, no entanto, fazendo alguma modificação. Eu já vi um desafio parecido com esse aqui no YouTube há alguns meses atrás, não lembro mais certinho quem foi que fez ele, mas eu resolvi vir aqui estar desafiando a minha amiga Elaine para ela reproduzir uma peça minha, no entanto, dando aquele toque especial, deixando com a identidade dela. E aí, tá curioso pra ver o resultado? Eu também. Ah, e corre lá no meu canal, porque ela também vai me desafiar lá. Amiga, tô esperando o seu desafio. Beijos! Olha aí, meus amores. Desafio dado, desafio cumprido. Eu peguei da nossa amiga o tapete Andréia e fiz as minhas adaptações. Eu fiz aqui, ó, eu escolhi lá no canal, achei lindo esse modelo de coração, gente, ficou maravilhoso. E aí eu peguei todo o trabalho da nossa amiga, no meio ela faz uns square começando redondo, então eu fiz aquele squarezinho tradicional, só que mescladinho. Essa foi a minha primeira adaptação. E a segunda adaptação que eu fiz, lógico que eu jamais modificaria esse modelo aqui, que ficou a coisa mais linda do mundo, tração aí nas pontas desse trabalho. Então, eu modifiquei o bico, tá? Eu fiz um biquinho diferente, uma que eu modifiquei a cor, né, do bico, fiz eles, em vez de eu fazer o corpinho todo de marrom, eu modifiquei, e também modifiquei o desenho do bico, do meu bico. Eu fiz uma carreira de ponto alto, outra carreirinha eu fiz de 3 pontos altos, né, dentro do mesmo espacinho com ponto baixo. Depois eu fiz de 4 correntinhas, uma emendando nas pontas dos meus lequezinhos que eu fiz embaixo, dos meus meio leque. E depois eu fiz o biquinho, né, com os leques e o picô, tá bom? Então, eu fiz essa alteração no trabalho da nossa amiga, o tapete Andréia. Eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês estarem indo lá no canal da Wilma, né? Amigas Crocheteiras, do canal Amigas Crocheteiras, para vocês estarem indo lá fazer esse lindo tapete Andréia. Eu amei o resultado. Tanto que eu gostei tanto dele que eu fiz também a passadeira, gente. Olha que linda essa produção. Eu fiz o tapete menor e fiz a passadeira. A minha passadeira eu fiz com 7 squares, tá? Eu fiz com 7 squarezinhos e segui o mesmo passo a passo. Modifiquei apenas o bico e o square do meio que eu fiz tradicional, quadradinho, tá? E aí, pelo passo a passo da nossa amiga, o meu tapete, o menor, ele ficou medindo 78 por 55 de largura. E a passadeira ficou 1,36 m por 50 de largura, tá? Então é isso, eu já aproveitei, já fiz o jogo do tapete, eu tirei a passadeira e já fiz o joguinho pra mim. Eu espero que vocês tenham gostado dessa adaptação e eu quero também convidar vocês a estar indo lá no canal da nossa amiga, né? Da nossa amiga Wilma, Amigas Crocheteiras, que eu vou desafiar ela também
para estar fazendo o mesmo segmento que eu fiz, que ela fez aqui no meu canal. Eu fui lá, busquei a peça dela e modifiquei. Agora eu faço o mesmo desafio para ela vir buscar uma peça aqui no meu canal e modificar, tá bom? Então eu já estou curiosa também para saber o resultado, né, do que ela vai fazer aí com meus passo a passo, tá bom, gente? Então é isso, espero que vocês gostem desse vídeo, desse desafio. Um beijão para você, Wilma, muito obrigada por ter me desafiado. Eu amei, amiga, ter feito o seu trabalho, modificado, dado meu toquinho aí, né, feito a minha mágica. E passo. E aí, gostaram do resultado? Meu celular descarregou enquanto eu estava gravando para vocês, mas eu vim aqui para dizer que se você gostou desse vídeo, você deixa seu joinha, compartilhe, se inscreva no canal se você não foi inscrito ainda e vão lá depois no canal da nossa Amigas Crocheteiras para estar vendo aí o resultado também do desafio que eu vou fazer para ela, tá bom? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de mais um desafio, né? E que vocês também deixem aí os seus comentários, o que que vocês acharam das adaptações que eu fiz no trabalho da nossa amiga, tá bom? Beijos a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!